A China ataca novamente. Dessa vez, eles craftaram duas novas skins, galera. No dia de hoje que eu tô gravando esse vídeo aqui, os chineses do CSGO craftaram duas skins novas. Pra quem não tá ligado, eu sempre falo que os crafts são feitos pelos colecionadores da China, porque 99% das vezes que alguém do planeta Terra aplica um adesivo caro numa skin, essa pessoa tá localizada na China, é simples. E os adesivos aplicados hoje somam aí um total de quase 100 mil reais. Vamos então conferir esses dois novos crafts feitos pelos colecionadores. Vem comigo, deixa o likezão no vídeo. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou! Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. E galera, temos o primeiro craft aqui, que é uma Alp Hydra do Deserto, que tem o Black Scope, né? Aquele float bem alto, 0.59, que faz ela se tornar uma Alp especial Black Scope. E essa daqui acaba de receber no dia de hoje um adesivo aqui na mira. Esse adesivo é o Hellraisers holográfico de Katowice 2014. Com certeza, o rapaz que craftou essa skin gosta de skins com Kato 2014. Vamos dar uma olhada aqui nos destaques dele. Tem algumas skins com adesivos, é claro, né? E ele colou um adesivinho que não é nada barato. O Hellraisers holográfico mais barato anunciado tá 41 mil reais. E como que não quer nada, ele pegou e aplicou nessa Alp Desert Hydra, que por ter esse float 0.59 passa de 10 mil reais, galera. Então, uma skin que o cara investiu aqui pelo menos 50 mil reais pra craftar. E dentro do CSGO fica interessante, não vou mentir que a Black Scope dá uma diferenciada. E o adesivo combina bem com a skin, então tudo certo. Mas teve um segundo craft hoje numa skin praticamente igual. A única diferença dessa Desert Hydra, que também recebeu adesivos, é que ela é Factor New Float 0.008. E olha só o que um colecionador chinês aplicou nessa Alp, galera. Se liga. 4 iBuy Powers, manos. É isso mesmo. Alp Desert Hydra com 4 iBuy Powers não holográficos. Acaba de ser criada. Cara, que doideira. Única no mundo, nessas skins aí praticamente não existem, né? Até existe uma outra Alp Desert Hydra com um iBuy Power e um Reason no scope, que é um Reason holográfico, no caso. E existe também um outro craft muito estranho que tem um iBuy Power não holográfico. Mas se tratando de 4 iBuy Powers, não existe outra, tá? Essa daqui é a única. E um craft um pouco interessante, digamos assim. Dá um contraste bacana esse vermelho do iBuy Power com o laranja da Hydra do Deserto. A galera tá começando a fazer mais crafts nessa Alp Hydra do Deserto. Tem esse daqui também, que seria único no mundo, com 4 Hellraiser, né? Só que não é a Black Scope. Tá uma confusão isso aqui, tem um monte de craft, mas vamos voltar pra nova Alp Desert Hydra, vai. Essa pessoa aqui, que é chinesa, acabou de craftar realmente a Desert Hydra com 4 iBuy Powers. Vamos analisar aqui quanto que deve custar esse craft. Levando em conta que um iBuy Power tá custando entre 10 e 11 mil reais, então a gente tem pelo menos 40 mil reais pra esses 4 adesivos. E uma Alp dessa com float baixinho assim, 0.00, tá custando mais ou menos 13 mil reais. Então temos uma skin que custou também um pouco mais de 50 mil reais. Essa daqui dentro do game já é um pouco mais interessante por ter os 4 adesivos, né? Acho que dá um contraste bacana, principalmente esse adesivo aí do scope. Mas de qualquer forma, eu não gostei muito de nenhuma das duas alps que foram craftadas. Eu acho que não faz muito sentido rolar um adesivo só. Eu gosto mais de 4 adesivos, vocês me conhecem. E também não gosto muito dos adesivos não holográficos. Prefiro os holográficos. De qualquer jeito, mais de 100 mil reais aí em skins que eu acabei de mostrar pra vocês. Sendo que tivemos mais de 80 mil reais em adesivos aplicados. Esse pessoal tá aplicando muito adesivo, mano. E eu tenho certeza que mais adesivos vão sendo aplicados aí ao longo do tempo, cara. É fato. A galerinha tá louca pra criar novas skins, então eles vão continuar aplicando esses adesivos caríssimos.